De acordo com o relatório mensal da Organização dos Países Exportadores de Petróleo, OPEP, a produção de petróleo em Angola, no mês de julho, atingiu 1,180 milhões de barris por dia, superando a Nigéria pelo terceiro mês consecutivo, cuja produção ficou nos 1,084 milhões de barris. Não obstante ter registado uma ligeira redução em julho, Angola tem vindo a aumentar a sua produção, registando uma produção média de 1,123 milhões de barris no último trimestre de 2021 para 1,173 no segundo trimestre deste ano. Por seu lado, a Nigéria tem registado quedas na sua produção, tendo sido, em julho, o país com o segundo maior declínio entre os membros da OPEP. Segundo o coordenador do novo complexo de produção de gasolina da refinaria de Luanda, a unidade atingiu a sua capacidade máxima de produção de gasolina, estando atualmente a produzir 1,6 milhões de litros por dia. Esta quantidade supera significativamente os anteriores 395 mil litros e deverá permitir uma redução de 15% das despesas com a importação anual de combustíveis no país. A taxa de câmbio média do Kwanza registou variações. O Kwanza apreciou ontem 0,19% face ao dólar, sendo que a taxa de câmbio média de referência se situou nos 428,993 Kwanzas por dólar. Em relação ao euro, também se registou uma apreciação da moeda nacional na ordem dos 0,20%, com o câmbio a situar-se nos 436,157 Kwanzas por cada euro. As cotações do petróleo estiveram a negociar em terreno positivo durante esta manhã, apesar de continuarem as preocupações entre os investidores relativamente à diminuição da procura pela commodity e pela possibilidade do aumento da oferta do Irão. O Brent valorizava cerca de 0,78%, negociando à volta dos 93,1 dólares por barril, enquanto o WTI ganhava 0,87% para 87,3 dólares por barril. Os principais índices bolsistas europeus negociavam sobretudo em queda nesta manhã, com os investidores menos otimistas devido às próximas medidas que podem vir a ser adotadas pelo Banco Central Europeu sobre as taxas de juros numa altura em que se verificam novas pressões inflacionistas. No Reino Unido, a inflação voltou a acelerar no mês de julho, atingindo máximos de 40 anos acima de 10%. Durante a manhã, o Eurostock 600, índice de referência para a Europa, desvalorizava cerca de menos 0,273% para 441,86 pontos. Adicionalmente, registavam-se perdas em outros índices bolsistas de referência da Europa, como na Alemanha, França e Reino Unido, com exceção de Portugal, onde o PSI 20 subia ligeiros ganhos na ordem dos 0,153%. Estaremos de volta amanhã com mais notícias dos mercados financeiros.